tá muito tá errando. Na parte mais fácil é agora, viu? Logo eu tô com... Que merda, menino! Na parte de usar poder. Quer dizer, tem que usar poder. Eu me confundi porque eu fiz um dele. Eu errei da esquerda, mano. Ai, daí! Bota mais meia. Vou colocar fechadinho de meia. Não, meu irmão, qual a porcaria dessa música?